Gente, começando mais um novo vídeo de Ghost of Tsushima, apresentado por mim, eles que sejam muito bem-vindos de volta. Peço desde já que você deixe um like e que você aperte o botão de inscrição para mais detonado. O último monge guerreiro é o nome da missão que vou fazer agora, vamos lá. O monge guerreiro Norio me falou que um colega do Templo do Cedro está ajudando o povo na vila de Akashima. Nori pediu que eu encontre lá e ajude a resistência contra os invasores. Sakai, Norio, cadê os monges do seu templo? Kochi e seus seguidores vieram do Templo do Cedro treinar curandeiros na vila. Os mongóis levaram eles. Não levaram mais nada? Kochi não se opôs, então pouparam a vila. Massacrar quem resiste e valorizar quem se rende. Bem típico do Kutu. Ele não devia ter ido com eles. Ele se entregou pela vila. Os mongóis vão voltar. Só adiou o inevitável. Então que bom que estamos aqui. O último monge guerreiro. Sabe aonde eles foram? Eles foram pelos campos de chá. Vamos seguir os rastros deles. Uá. Eles não podem machucar os monges. Os mongóis vão deixar eles vivos pelas habilidades médicas. Não tenho certeza de nada com esses invasores. Vieram por aqui, passando pelos campos de chá. Procure os rastros. Cadê esses rastros? Eles foram em direção ao pântano. Vamos. Parece que você e o Roach tenham passado. O Roach sempre reclamou que meu irmão adorava brigar. Que tipo de monge é o Roach? Tinha uma doença terrível, sabe? Pessoas com rosto e os membros podres. Todo mundo habitava elas, menos o Roach. Ele vivia entre elas e cuidava dos feridos. A coragem tem muitas formas. O Roach acha que os monges guerreiros são motivados por raiva e ódio. Mas quando usam o Magnata, sacrificam os poucos para salvar muitos. Faço isso sem ódio. Vamos lá. Vamos lá.
Lá estão eles. Fique aqui, Naruo. Não quero que os monges se envolvam. Vamos lá. Você é o samurai que ressuscitou? O Hoshi está aqui? Hoshi? Não. Mas um de nós escapou. Os invasores foram atrás dele. Vão voltar logo. Lord Sakai, mongóis na estrada. Naruo? Você está vivo? Para trás, todos vocês. Alguém ferido? Estamos bem, senhor. Cadê o Hoshi? Um grupo diferente levou-me. Naruo, sabiam o nome do Hoshi e mencionaram o Templo do Cedro. Lord Sakai, por que separariam o Hoshi do resto? Ele é o curandeiro mais habilidoso. Podem ter planos para ele. E também gosta de discutir. Você acha que ele se irritou? Conhecendo ele? Acho. Sem conclusões agora. Primeiro precisamos achá-lo. Me dê um tempo para descobrir onde os mongóis levaram. Nos vemos na aldeia Akasha. Vamos achar Naruo. O último monge guerreiro. Muleta resistência 2. Gente, obrigado por assistir. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo.